Sorriso recebeu a terceira etapa do Campeonato Estadual de Kart Cross, que aconteceu neste domingo no Autódromo Unicross, pista Vale do Telespires. O evento, promovido pela Federação de Automobilismo do Estado de Mato Grosso, em parceria com a Associação União Kart Cross, reuniu cerca de 50 pilotos de Sorriso e de municípios do Mato Grosso e também da cidade chamada Novo Itacolome, do Paraná. Rony Fonseca, atual presidente da Associação do Esporte em Sorriso, comenta a modalidade que ainda tem muito para crescer. Já há 7, 8 anos tem o clube fundado aqui do Kart Cross, né? E todo ano a gente cedia uma etapa do estadual. A gente tem uma federação que regulamenta tudo. E nós sentamos lá com a federação e organizamos o calendário. E é onde a gente define as etapas e Sorriso está sediando a terceira etapa, composta por duas provas, né? Prova 5 e 6. 5 ontem e a 6 hoje finalizando, a premiação das duas agora. E Sorriso, na verdade, é um berço do kart cross, né? Ele foi fundado em 2015, a Unicross, por mim e uns parceiros aí, amante da categoria, e a gente sempre evoluindo, sempre buscando inovar, buscando. E não é à toa que fui convidado a participar da Comissão Nacional de Velocidade na Terra, representando o kart cross, né? Inclusive, daqui 8 dias, dia 18, eu estou em viagem para São Paulo, representando a CNVT Nacional lá, que no Brasileiro de Kart Cross. Durante a competição, foi lançada oficialmente a categoria Cadete Cross, para atletas de 6 a 10 anos, com etapa única do estadual. Participaram da prova 3 pilotos de Sorriso e um de Petrolina, Pernambuco. E o vencedor foi o Heitor, de apenas 7 anos de idade e, claro, sorrisense. Ele já nasceu no meio do automobilismo, então fazer parte desse lançamento da Cadete aí é bem importante pra gente. O pai dele também é piloto, então tá no sangue, já faz parte da família, isso aí. A gente adora e vive no meio dessa adrenalina, né? Porque é uma adrenalina. E ele adora mesmo. Ele não conversa muito, ele tem vergonha ainda, mas ele está super emocionado, está bem feliz. O prefeito Ari Lafim também prestigiou o evento, que, para ele, além de promover o esporte, também amplia a renda de várias pessoas que dependem do turismo. O kart cross, além de promover o esporte aos que moram em nossa cidade, também promove a geração do turismo, com a vinda de pilotos de todo o estado de Mato Grosso, movimentando a nossa rede de hotéis, restaurantes e assim por diante. Sem sombras de dúvida, a participação do município com a infraestrutura, com autorização legislativa, no qual nós agradecemos aos vereadores, proporciona a toda a população um mega evento e, repito, sempre proporcionando também, além do esporte, o lazer, a amizade, a movimentação financeira através do turismo em nossa querida Sorriso.